Política, com Fernando Mitre. As novas operações da Polícia Federal, desta vez mirando pessoalmente o vereador Carlos Bolsonaro, dão continuidade às investigações de autoridades que estariam trabalhando numa BIM paralela, expressão já usada pelo ex-ministro Gustavo Bebiano, que havia rompido com a família Bolsonaro poucos meses após o início daquele governo e pouco antes de morrer de infarto. Não há dúvida sobre o que vem agora. Virão novas operações da Polícia Federal, já esperadas para logo, enquanto as investigações se aprofundam do que seria a espionagem ilegal intensa dentro da ABIN, desdobramentos à vista. Cresce também a expectativa da divulgação dos nomes, cerca de 30 mil, que seriam alvos dessa espionagem. Outra expectativa é a de que novas normas terão que ser adotadas, assegurando mais eficiência e profissionalismo a esses essenciais serviços de informação e reduzindo a possibilidade de interferência política do chefe do executivo. Poder, quanto mais controlado e fiscalizado dentro da lei e mais descentralizado, melhor. E mais adequado a qualquer sistema democrático de direito que se preze. Bandeirantes, 7 horas e 7 minutos.